Tem lá no fundo. Tome. Mãe, cuidado! Oh, é a sua cabeça? É a sua cabeça? Ei. Quase confundi. Percebi. Ai, pensei que alguém já tinha pulado no chão. Eu sabia que aqueles caras iam sair dali. Eu sabia. Esse também vai. É só a gente virar as costas. Coisa horrorosa. De novo ali no trem. Oh, não. Será que tem muito metrô aqui? Espero que não. Acho que a gente chegou na estação, né? Chegamos. Aqui no rabo. Tem esse cara caído aqui que eu acho que ele vai se levantar. Enfim. Ai, dei uma topada. Bomba, não quer? She! Hey! Que foi? Hey! I need you to open this door! Hurry! I have to save Peter! Please! Sete, senhora, vem cá. Senhora, vem cá. Tem que ser pesada. Oh, God! Peter! Peter, hang on! I'm coming! Olha, gente, por mais que a gente atire no bicho, esse mesmo de morder ela, não mata. Ai, tem que acontecer. Pode melhor é matar ele logo. Toma. Ixi, um pano de custos. Ai, eles cospem assim. Como é que eu faço pra... Ah. Minha filha! Ele vai achar tanto. Alice, me ajuda aqui. Levei muito ácido. Não tá muito ácido mesmo, senão não tem nada. Nossa, toma. Toma. Acho que Peter era o filho dela. Quem era Peter? O rapaz que tava falando, acho que era o filho dela. Será que era filho ou marido? Acho que era filho. Oi! A mulher pulou em mim sem eu fechar a cabeça! Gente, o que foi isso? Eu matei a mulher e ela ainda vem, se Alice, pulou. Vamos passar remédio, vem cá. Pronto, ok. Maravilha. Arranquei a cabeça e mesmo assim me mordeu. Essa foi boa. Foi. Não entendi. Mesmo assim ela pulou de maluco, sabe? Não, não era pra ter morrido. Hey. Coisa mais louca. Né? Cuidado, hein? You two will have to cross that part of town to get to the cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble. Ei, tu caiu quase. Fatiou a minha cabeça. Cuidado.
cuidado com matar as pessoas. Deixa eu te ajudar. Ah, você é um civil, ah. Alice, esse precisa de ajuda. Tum, tum, tum. Harvey's right. Everything's gone to hell. Pode matar um outro. Hurry. Não, não temos que matar esses caras, não? Ele é a polícia ali. Onde é ele? Melhor a gente fugir. Briguinho. Minha filha. Ai! Ai! Mãe, olha aqui. Onde? Aqui tá cheio. E tem um policial atirando. Helena. Ai, Helena. Estou sendo atacada. Tô indo, tô indo, tô indo. Que isso? Você não é Helena. Helena, não tô gostando disso. Não fugi. Situação essa que você me envolveu é... Tom, não. Tira nas pernas dele. Toma, hein? LT e A. Vai se jogar. Ajuda a empurrar isso. Ok. Enquanto entulho. Vai ser all over us with that alarm going off. We need to wait here. Come on. Helena tá me matando. É o meu penúltimo remédio. Ai! Helena, onde você está? Socorro! Por que você correu pra ele? Porque ele dizia que era lindo. O cara é louco. Ai, meu Deus, vamos embora. Vambora. Leon. Vamos lá. É isso. Good idea. It'd be safer if you keep indoors as much as possible. Maybe we can even catch our breath. Didn't you hear me say we have to hurry? É um bar. Helena, você está precisando de remédio.
Já tomei, vambora. Olha, você tem uma planta vermelha? Não. Ai, eu nem tenho espaço pra pegar outra. E aí, tem? Eu tenho uma verde. Sim, mas aí tem planta vermelha. É que eu tô cheia de armas. Sim, e aqui tem planta vermelha? Planta vermelha? Aqui não tem, não. Olha que tem esse cara aqui, eu tô desconfiado. Não, ele ainda tá na cor normal. Quando ele começar a ficar azul, roxo, preto, aí tem que se preocupar. O que acontece aqui? Ele fica vermelho também. O bicho daqui ficando tudo colorido. O que é que há? Mas começou a ficar azul, roxo aí. Ih, rapaz. É? Olha só. Ok, esse aqui fugiu um pouco. Carrega! Se estiver cheio de sangue também.